agradecer a Deus. Aqui, aqui junto comigo, vai. Vai, Zé, vai. A cama. Aqui comigo, Estevão, Milena e também a Deus por proporcionar essa semana maravilhosa que eu tive, que meu aniversário foi agora de 44 anos. Aliás, a idade do gol, porque o gol, o primeiro gol saiu em 80. Então, é o seguinte, estou muito feliz de uma pessoa que eu amo demais estar aqui. Outra pessoa que eu amo demais estar aqui. Chega aqui, Milena. Amigas caramelas. É o seguinte, aí, vem cá, Estevam, vem cá. Vai lá, Estevam, vai lá participar do vídeo, Estevam. Então, sabe, várias pessoas que eu amo estão aqui no... Estou aqui, tem outras ali fora, nem todas quiseram vir aqui gravar, mas o que importa é que eu estou muito feliz, agradecer muito a Deus por este dia, por essa semana especial, e que Deus continue abençoando a mim essas pessoas. Amém. E que eu possa ter mais momentos com a Milena, porque a Milena é uma pessoa que significa muito para mim, e também com meus amigos aqui que estão aqui nessa casa, então é isso aí. Amém. Parece aí, Diego. Aê, Diego!